Termina no fim de semana a vacinação de cães em Teoflotone. Aí, Jairão, ó, a imunização conta com o apoio da administração municipal e de outras instituições. A reportagem está aqui, pode balançar. A vacinação de cachorros começou na lagoa do bairro Marajoara. Aqui a fila se formou logo cedo. Adriana trouxe os 4 animais da família que ela adotou. Vale todo o esforço para manter a proteção deles. O amor é muito grande, eles são indefesos, né? Então, se a gente não cuidar, tadinhos, eles, né, ficam sofrendo na rua. Tem que cuidar, sim, por amor. O Gelson também trouxe 4 cães para tomar a vacina contra 7 doenças. Cartão de imunização dos bichos em dia é importante para a segurança da família, segundo ele. Porque são animais que a gente brinca em casa, né? Animais dóceis, animais que ajudam também a olhar o quintal e tal. Muito bom. Para receber a vacina, os animais passam por uma triagem de saúde com um grupo de veterinários. Ao lado de estudantes, os profissionais da ONG Ajudar realizam a imunização dos bichos. A vacina foi disponibilizada pela Samarco como pactuação por danos ambientais no desastre de Mariana. Lucas diz que conseguiu uma cota do saldo de vacinas para Teoflotone. Essa ação faz parte do Programa Integrado de Saúde na cidade. A Secretaria Municipal de Meio Ambiente e Desenvolvimento Sustentável, ela trabalha com vários eixos. E dentre os eixos nós temos a Saúde Única, que envolve uma parceria com a Secretaria Municipal de Saúde. Então esse trabalho conjunto, ele vem para a gente ter um controle populacional de cães e gatos na cidade e foi identificado através dessa política pública. Para ter acesso à vacina, as pessoas precisam fazer um cadastro com dados pessoais e do bicho. Segundo Trícia, somente cães podem ser protegidos com imunizante importado. Os filhotes têm que ter 3 doses para completar a proteção. Como eles ainda têm um sistema imunológico muito delicado, então eles precisam passar por um protocolo inicial de 3 doses, né? Aquele que ainda não foi vacinado, né, não iniciou o seu protocolo, pode vir aqui tomar a sua primeira dose, mas lembrando que é preciso levar para uma clínica veterinária para concluir o protocolo inicial. A vacinação será realizada em Teoflotone de manhã e à tarde até sexta-feira. E no sábado somente pela manhã. Thaís é veterinária. Ela acompanha o projeto por mais de 30 cidades da região. A vacina disponibilizada pela Samarco, em parceria com a ONG Ajuda, tem critérios específicos para animais adultos. Essa vacina é a V8, né? Mais conhecida como V8, é uma vacina para viroses. As principais doenças é a cinomose e a parvovirose, que são as mais conhecidas, e ela protege por essas 8 doenças e ela tem um período de duração de 1 ano de validade, né, de imunização. Então, os cães adultos tomam uma vacina, né, uma dose por ano, os cães filhotes vacinam a partir de 45 dias de vida, né, e aí são feitas algumas doses, né, de reforço para esses filhotes. As cadelas que estão prenhas ou amamentando, elas não podem vacinar com essa vacina. Além da vacina chamada V8, Thaís diz que os donos não podem esquecer a da raiva. Precisa vacinar, tá? São vacinas diferentes, ambas muito importantes, né? São as principais vacinas que nós temos aí para cães. E o ideal é que se faça ou no mesmo dia que foi feito a V8, né? Que é a nossa vacina, ou com um intervalo de 15 dias entre uma dose e outra.